essa estrutura, um valorizador, que tem uma função lúdica, né? Ele chama atenção. A gente colocou isso aqui em exposição no shopping e muita gente, assim, da idade lá dos seus 60, 70 anos, olhou, olha a cobra fumando, despertou muito interesse. Então a gente tem que fazer esse subterfúgio para trazer a pessoa para o nosso evento. Uma das lives mais